tá ok a porra do áudio ou não. Vai, caralho. Caiu porra nenhuma. Essa merda. Pra mim não caiu, não. Porra é essa, cara? Porra. A live tá com delay grande, meu irmão. A live tá com delay grande. Eu vou dar stop aqui. O YouTube que tá lento, mano. Deixa eu. E aí pra sair daqui? Não, é muito alto. Temos que encontrar um outro caminho. Testando, testando. Vê se tá com delay ainda. Porra, meu irmão. Claro que tá com delay. Tá com delay essa merda, cara. Vou jogar assim mesmo, quero nem saber. Legal. Fique calmo. Ei, Sam, fique perto daqueles poços ali. Tá bom. Vasculhar aqui. Ver se tem alguma caceta aqui. Você viu isso? Tá nada, Diogo. Pra mim tá lento. Achei uma munição aqui. Uma escopeta do cano cerrado. Escopeta do cano cerrado. Beleza. Cadê? Ah, tá aqui. Ela fica no lugar das pistolas, velho. Eu vou deixar essa aqui. E essa. Deixa essas duas aqui. Cheio. Essa porra tá muito escura, cara. Não sei se é o ambiente lá que é escuro mesmo. Já tá com brilho no máximo essa caceta aqui. De pregos, kit médico. Depois eu monto essa porra aí. Sobe. Fica só pegando açúcar, meu irmão. Essas bomba de açúcar aqui é. Bomba de fumaça aqui com açúcar não serve pra porra nenhuma. Sai da frente!
Cadê a saída dessa merda? Tem uma porra de uma bola aqui. E aí, Samuel? E aí, Samuel Bundão, salve. Estão curando aqui, acho que é. Não, aqui a gente veio daqui, eu acho. A gente veio daqui. Eu acho. Escutou isso? Infectado. Mano, esses filhos da puta ficam na frente da minha passagem. Sai da frente, negão. Eita, filho de porra. Nossa, mano, esse aqui é filho da puta. Esse aqui é filho da puta. Mata, mata ele aí. Mata ele aí, negão. Sai. Mata o cara, negão, filho da puta. Acho que sabemos o que aconteceu com essas pessoas. Havia um instalador, quer dizer que ele se foi faz tempo. Vamos continuar. Só podemos esperar que não haja mais deles. Incerto, eu sei. Tem aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Um corpo aqui. Tem o Omo. Omo multiação aqui, ó. Sabão em pó. Omo multiação. Bilhete aqui. Vou ler essa merda desse bilhete não. Porra, essa munição de quê? Teve um idiota, já aparece o pica-pau noiado. Rodrigo fazendo propaganda de graça. É não, cara, propaganda não. No salame não, né? Porra da lanterna. Olha o tanto de barata, cara. Desgraça. Lifezinho maroto. As engrenagens. É, parece que não tem ninguém aqui dentro não. Só um cavalinho aqui, ó. Um cavalinho do rabo grande. Se eu não ler os comentários, todos os comentários, é porque eu tô jogando em tela cheia, viu, galera? Não tem como eu ficar lendo os comentários, não. Manda pra cá, Arthur. Lê os comentários pra mim. Pelo teu celular. Ah,
vai ignorar a gente então. Ou não. Eu tô jogando em tela cheia. Como é que eu vou ficar lendo os comentários se eu tô em tela cheia? Aí eu tô lendo pelo celular. Botou na live, Arthur? Dá play não, mano. Dá play no vídeo não. Deixa só os comentários rolando aí tu lê pra mim. Pausa o vídeo. Pausa o vídeo e deixa só nos comentários, mano. Ah, tem gente. Animal. Diogo hoje tá inspirado em falar no chat. O Diogo sempre fala no chat. O Diogo é um desgramado. Mas pra cá, ó. Pra cá. Já levei os incêndios. Rodrigo. Rodrigo, é? Genecu. Achei um trapo. Ei, aqui, você ó. Acha que isso leva pra fora? Pode ser. Montar mais um live. Talvez haja um outro jeito de chegar lá. Aqui não tem nada. Vai esse outro lado aqui então. Bora, negão. Você está bem? Tá. Sim, tudo bem. Fui eu. Acho que acionei algum portão de segurança. Henry, vê se levanta isso. Então, isso é estranho. Tá. Eu sei, é sempre assim. Instaladores! O quê? Essa coisa não se mexe, cara. Vai, sai daqui! Sam, não saia de perto dele. Henry, temos que sair daqui! Proteja ele! Vai! Agora fodeu. Protege aí, negão. Eita porra. Cinco. É afro... Quem que falou isso? Vamos ficar bem. É afrodescendente, né, Resende? É caralhudo do mesmo jeito. Vamos ver se achamos uma saída, tá? Infectado! Porra! Cadê? Gritou infectado, cadê? Ah! Putz, cara, tá lotado! Puta que pariu! Eu vou correr, meu irmão! Vem, neguinho desgraçado! Vem, panaca! É o quê? Quem? Sai, filha da puta! Me ajuda, rapariga! Leal, Arthur, isso aí, mano! Vou morrer aqui! Ah, filho de rapariga! Tem que correr aqui! Mas a tela vai apagar. É o Chris, é? Protege o Chris aí. Só se for o Chris mesmo. Essa pamba não... Não apagou não a tela? Eu vou só pegar essas... Essas caralhas que estão aqui, ó. Fazer o life. Fazer o life. Mas aqui tem que ficar perto de mim, mas senão eu não consigo ler.
Será que dá pra passar aqui, hein? Dá não, cara. Esse filho da puta não me ajuda em nada, cara. Vem, babaca. Sai, prostituta. Cuidado. Vem. Ah, porra, esse filho da puta não ajuda em nada, cara. Pelo menos aquela menina ajuda. Esse filho de corno aqui não ajuda em nada. Tem que jogar uma garrafa mesmo, viu? Porra, tá bem aqui. Olha, mano. Já me viu, cara. Vai se fuder! Sai, rapariga! Vem, babaquinha! Me acompanha, babaquinha! Vamos! E agora, como é que eu vou subir? Ótimo, ele sobe e eu fico aqui. Ele sobe e eu fico aqui no foguete. Vem, vem. Toma. Vai, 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 vai. Vai se fuder. Joe, são eles. Sam! Ai, graças a Deus. Temos que continuar correndo. Bota, ali. Sam. É, todo mundo corre. Aí eu só assumo o comando da corrida depois que tá todo mundo lá na frente. É muito engraçado isso. Ellie, se afaste da porta. Vai, vai, Kratos. Abre esse portão aí. Sam! Ele entrou rastejando. Ele o quê? Sam, o que você tá fazendo? Tirando a gente daqui. Bom, então corra. Ok, vamos. Todo mundo pra cima. Vamos vai, lá. Vai, cuzão, vai, cuzão. Sobe! Fila da puta. Tem algum item aqui. Tá emperrada! Me dá um empurrão. Eu posso passar por essa janela. Abra pelo outro lado. Rápido! Ei, vamos, Sam. Você não vai ficar aqui. E você? Eu vou ficar bem. Vamos, vai! Vou pegar esse taco de beisebol aí, não. Vai, abre essa caceta aí, abre essa caceta aí. Aí pra vocês, ó. Toma.
explode. Ah, não joguei não. Nossa, cara. Vai, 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 explode. Boa, moleque. Nossa, vagabundo. Abre essa caralho aí. Abre essa caralho aí. Bora, negão. Vou pegar esse taco, esse bastão de beisebol aqui agora. Sai da frente, babaca. A porta tá aberta, vai. Vamos. Babaca. Vamos. Nossa, olha isso. Droga, você tá brincando comigo. Obrigado pelo aviso, rapazes. Onde está a torre? Se foder, Rezende. Cadê o Diogo? Esse viado. Ei, como você está, carinha? Essa foi por pouco, hein? É. Não foi o nosso melhor momento, mas conseguimos. Não tem nada aqui nessa porra aqui, não. Jardim. Ei, olha só isso. O que eu disse, hein? Olhar o que, baitola? Vamos dar um jeito de chegar lá. E você, como é que você está? Negócios como sempre, né? Quando eu tava com o Henry, matei uns infectados sozinha. Você ficaria orgulhoso. Tem alguma coisa aqui dentro. Tem que vasculhar, né? Isso foi bem intenso, hein? Ah, é. Totalmente. Como vocês dois conheceram? Ah, eu... Uma amiga minha, Marlene, pediu pra ele me levar até os vagalumes. Churrascão aqui. Vou vasculhar mais um pouco lá embaixo. Com certeza tem alguma coisa ainda. Porra nenhuma, não tem pica nenhuma aqui. Eles. Ah. Atiramos à primeira vista. Aqui moravam muitas pessoas amigas. Nos primeiros meses depois do surto, elas sofreram muitos ataques. Todos ficaram paranoicos. Você lembra disso, Joel? Não me lembro de ontem.
TV aqui, a TV do Diogo, ó. Como era esse lugar sem os infectados? Não posso nem imaginar. Porra, de novo, mano. Isso aí subiu uma merda de uma casa de novo. Eu quero ir embora. Ah, cachorro. Não chegue perto deles. Não são como os da zona. São selvagens. O que é isso? Ah, é um caminhão de sorvete. Caminhão de sorvete? É, o Lani me contou. Eles vendiam sorvete no caminhão. Quê? Tá brincando. Joe? Dá pra matar os cachorros, hein? Se der pra matar, eu vou matar só de zoa. Tem mais umas casinhas aqui pra vasculhar. Se abaixa! Franco atirador. Você viu de onde veio? Em algum lugar na rua. Tudo bem. Fiquem aqui. Não! Antes de começar, preciso que vocês o mantenham ocupado. Vou sair e ver se encontro uma posição para atirar. Ok. Ei, cuidado. Machuquei você! Filho da puta! Vou jogar uma fumaça aqui. Como é que tu vai me ver agora, filho de porra? Ah, aí tá você! Ele tá lá em cima, ó. Nossa, cara, não pode nem... Agora ele não me vê, não. Sim, doido. Esse carro não vai salvar você. Eu coloco só a cabecinha da rola pra fora e ele já atira, velho. Você tá chorando atrás do carro? Vou te matar, filho de puta. Vou te matar, filho de uma cadela. Vou te matar com esse pedaço de cana aqui que eu tô segurando. Vai ver como eu vou te matar com esse cano aqui. Eu já tô indo pelos cantos. Não tem mais fumaça, cara. É, a munição dele não acaba, né?
Muito lindo. Você tá chorando atrás do carro? Porra, filho de corno. Gastei 2 lives já aqui, cara. Cadê esse filho de... Tá lá em cima. Ele tá atrás do carro. Errou, babaca. Naquele prédio queimado. Vou matar esse vagabundo aqui com... Nossa, é muito cara, velho. Eu achei que era só 2. Vou matar 2 com esse cano aqui que eu tenho na mão. E pior que eu não tenho bomba. Eu não tenho granada. E você? Vamos continuar. Vou dar uma olhada por aqui. Bota essas carinhas lindas! Já tem os seguintes resultados. ABC0. Aqui tá complicado, cara. Porra, não tem saída por aqui, ó. Ah, meu irmão. Aonde você acha que tá indo? Cara, para eu ter uma bomba aqui, velho. Cadê o vagabundo que tá lá em cima? Eu vou tacar esse cano com a tesoura na cabeça dele. Mas não dá pra pegar um por um na surdina, velho. O Rezende fala como se ele já tivesse jogado, como se já tivesse zerado. O cara vê uma porra de uma gameplay no YouTube e fica comentando aí como se soubesse jogar. O cara salvei o jogo por gameplay. Ah, merda! Merda! Merda o quê? Será que ele me viu? Pensei que ele tinha me visto. Cadê ele? Ah, meu irmão, o cara já me viu, cara. Cadê o cara? Cadê o outro? Filho da puta tava aqui. Pensando que eu sou otário, é? Toma, toma. Toma. Tirou meu life, agora foi pro inferno. Agora é minha. Vai, bota a cabeça aí. Nossa, cara, que
sensibilidade ruim. Ah, matou a menina, cara. Errei 3 tiros. Zerou porra nenhuma, Resenha. Zerou pelo YouTube, né? Tem um cara aqui, ó. Toma, vagabundo. Toma, vagabundo. Agora eu não erro, não. Toma, vagabundo. Agora eu não erro, não. Toma, vagabundo. Vem mais, vagabundo, vem. Não vou errar mais, não. Falei que eu não erro. Vamos, gente. Vamos, seu bando de babaca. Errei. Toma. Putz, vai pegar a menina. Vai pegar a menina aqui. Toma. Ó o outro aqui. Toma, vagabundo. Ai, careca. Tem mais alguém? Tem esse desgraçado aqui. Na perna. No ovo, desse aqui. Foi no ovo. Tá atirando em quem? Puta merda, cara. Aquele caminhão. Porra, cara, aquele caminhão. Aquela caminhonete blindada, cara. E agora? Porra, meu irmão, essa caminhonete blindada. Foge logo, bando de babaca. Toma, eu acerto eles em movimento, se precisar. Essa caminhonete é blindada, cara. Na mão. É assim mesmo, Eduardo. É assim mesmo. Eita, pô, jogou uma granada neles. Onde é que eles estão? Porra, ainda tá aqui, cara. Essa lesada ainda tá aqui. O negão também. Como é que eu vou detonar esse... Vai, sobe aí de novo. Errei. Ah! Era só o que me faltava mesmo. Ele fica parado e eu tenho que fazer tudo. Ele fica parado e... A arma balança muito. Eu vou tentar acertar ele aqui. Errei. Caceta. Vou acender você. Porra! E aí, Dragon? Salve, Dragon Bundão. Fodeu. Pô, essa mira não ficasse tremendo. Errei. Mentira. Eu vou Toma, filho de porra. Toma, filho de porra. Merda. Ah, isso foi intenso. Tá tudo bem, Sam? Agora atira na cabeça bem. Do negão. Obrigada, Joel. Olha isso. Tá, conseguimos.
Agora vamos ficar, esperando minhas bolas. Tudo bem. Sam! Henry! Eita, pô, dei dois tiros no cara. Sam, você tá bem? É, tô bem. Tem certeza? Eu disse que tô bem. Vamos, vamos! Vamos! Rápido, rápido, rápido. Vão embora, porra. Acertei. Nossa. Porra. O zoom tá muito em cima. Errei. Eita porra. Leva o rifle, filho de corno. Porra, meu irmão. Você tá bem? Ainda tô aqui. Alguém ferido? Ah, não, tudo bem. Acho que tá na hora de sair desse lugar. Vem não, né? Battlefield não. Prender a respiração não. Cala a boca. Pra ter levado, trazido a porra do rifle. Era o aniversário do Tommy. Tudo que ele queria era alugar uma Harley e viajar pelo país. Ah, cara. Eu morreria feliz se pudesse dar uma volta no quarteirão com uma dessas. Como foi? Foi bom, foi muito bom. Bom? Dá pra acreditar nesse cara? Vamos, cara, conte os detalhes, descreva. Quer saber? Vocês merecem um pouco de privacidade. Não, Ellie. Essa não é só uma moto normal, sacou? Você sobe nessa malvada e sente o motor. Não tem nada igual. Ah, é? Como você sabe? Eu vi ela nos meus sonhos. Ah, tá. Acho que ninguém do nosso grupo vai aparecer. É. A pior parte de tudo, explicar pro Sam. Bom, com certeza esses dois ficaram amigos. O que você tá fazendo? Estocando toda a comida que encontramos hoje. Certo. E como estamos com os pêssegos em lata? O Henry mandou você? Não. Por que o Henry me mandaria? Pra garantir que eu não faça nenhuma cagada. Acho que nos saímos muito bem lá atrás. Especialmente você. Tá tudo bem? É, tudo bem. Tá. Bom. Boa noite. Como é que você nunca tem medo? Quem diz que eu não tenho? Do que você tem medo? Ah, vamos ver. Escorpiões são muito assustadores. De ficar sozinha. Tenho medo de ficar sozinha. E você? Dessas coisas aí fora. E se as pessoas ainda estiverem dentro delas? E se elas estiverem presas, sem controle do seu próprio corpo? Tenho medo que isso aconteça comigo. Bom, agora nós somos uma equipe. Vamos nos ajudar e depois? Eles podem parecer pessoas, mas a pessoa não tá mais lá dentro. Henry disse que eles seguiram em frente. Que estão com suas famílias. Tipo no céu.
Você acha que é verdade? Às vezes sim, às vezes não. Tipo, eu gostaria de acreditar. Mas não acredita. Acho que não. É. Nem eu. Ah! Esse papo sério quase me fez esquecer. Pronto. Se ele não souber que existe, não pode levá-lo. Certo. Tô com sono. Vejo você amanhã. Se fodeu. Foi mordido no pé. Se fodeu. Droga. Que cheiro bom. Bom dia. Cadê o Sam? Deixei ele dormir até tarde. Ah. Ah, se quiser que ele se junte a nós, pode acordá-lo. Ele vai estar transformado. Tá. Quer ver? Sam? Sam! Que isso? Ele está se transformando! Esse é meu irmão, porra! Que se dane! Merda! Ellie, você tá bem? Aham. Ai, meu Deus! Sam? Oh, não. Sam. Henry. Fique aí. Henry. Henry, o que você fez? Vou tirar essa arma de você, tá bem? Sam. Oh, ok, calma. É só culpa. Não é culpa de ninguém, Henry. É só culpa. Henry. É Henry, minha não. Culpa, filho da... Ai, meu Deus. Mereceu, babaca do caralho. Pau no cu. Se fosse eu, tinha matado ele também. Se fudeu. Mereceu. Jackson County. Significa que estamos perto de Jackson City, certo? Deve ser só alguns quilômetros. Tá pronto pra ver seu irmão? Estou pronto pra chegar. Tá nervoso? Esse pau no cu vai querer me culpar. Tô dizendo mesmo. Era pra ter pelo menos saqueado os pertences deles. Que porra é essa? Um esquilo? Tá com outra blusa, achou outra blusa? Os dois. Babaca querendo culpar o Joel. Opa, pistola com mira. Colt Python. El Diablo. Duas balas, duas balitas. Cadê a mira? Ah, sim. Essa estrada acabou. O problema é que ele fica balançando, cara. Vamos seguir o rio. Vamos levar a casa do Tom. Vamos.
agora? Como é que desce aqui, essa caceta aqui? Desce por onde? Olha os urubu voando. O que aconteceu entre vocês? Como assim? Você e Tom. Vocês não estão juntos, então é claro que aconteceu. Eu sei, cara, que na vida real balança. Ah, lá vamos nós. Por quê? Tom me viu o mundo de um jeito e eu de outro. Foi por isso que ele se juntou aos vagalumes? Descer por onde essa merda aqui? Se eu descer aqui, eu morro. Esperança aí. Isso manteve ele ocupado por um tempo, mas como Tommy é, acabou abandonando isso também. Como foi a última vez que você viu ele? Acho que as últimas palavras dele foram: nunca mais quero ver a sua cara. Nossa. Acho que vamos descobrir. Bom, sem a ajuda dele, nós vamos chegar lá. Vamos continuar. Não sobe, não? Se ela não sobe, então nós temos que descer por aqui, né? Pra pôr mira na espingarda. Qual das duas? Se dá, eu não sei que. Se dá pra colocar a mira aqui na outra arma, não sei. Uma águazinha aqui pra ir tomar banho. Isso é uma usina hidrelétrica. Uma hidra quê? Ela usa o movimento do rio e transforma em eletricidade. Como ela faz isso? Olha, eu sei o que é. Não sei como ela faz isso. Agora tem que ir lá pelo outro lado, mas se o objetivo é justamente chegar do outro lado, tenho não. Eduardo não sabia nem que já tinha saído da sequência desse jogo. Passei o rapa em tudo aqui. Vou montar um morfó. Flecha não dá. Eu quase não uso essa porra desse arco. Desse arco e flecha, muito fraco. Ela já tá lá do outro lado.
É, acho que é por aqui mesmo. Opa. Aqui é correnteza. Vou procurar alguma coisa. Aguenta aí. Aqui é correnteza, né? Se tem algum pingente aqui embaixo. Sobe, vagabundo. Ah, vou procurar pingente porra nenhuma não, que não serve de nada aquele pingente vagacu. Por aqui. Gira essa merda dessa câmera. Lanterna aqui não serve de nada. Porra, é aquela ali. Por aqui eu já sei que não é. Cheio de barril de merda aqui embaixo, né? Cheio de barril com merda. Agora eu vou subir, senão eu morro. Eu morro sem fôlego. Vai, vai, vai. Do rio tem um negócio pra tu entrar dentro. É o que eu tô procurando, né? Mas não vi, encontrei nada. Até agora não encontrei nada aqui, não. Pra qual lado tá essa porra? É isso aqui? Tem até peixe aqui, velho. Deixa eu recuperar o fôlego aqui. Aí depois eu desço aqui nessa... Esse negócio aqui. Vai. É aqui que tem que entrar? Olha que câmera, filha da puta. Libera a patela de madeira que está embaixo. Tô ligado. Agora deixa eu recuperar o meu fôlego aqui, senão eu perco life. Cadê, cadê, cadê? Bora, meu filho. Filho da puta. Porra. Vou subir de novo aqui. Mergulha, filho de corno, mergulha. Acho que é lá por baixo, né? Ou não? Acho que é por aqui mesmo, ó. Deixa eu subir aqui pra recuperar o fôlego aqui. Acho que o Rezen ficou com raiva e saiu, viu? Ah,
Ellie, preciso de você. Já sei. Suba na maldita cadeira. Ana, minha filha. E agora ele vai mandar ela. É ali mesmo onde tá quebrado. Vai. Vamos, agora gira. Parem aqui. Sim. Esqueci de deixar o robô idiota no túmulo dele. O que eu faço com isso? O quê? Eu quero falar sobre isso. Não. Quantas vezes temos que falar sobre isso? As coisas acontecem. Nós continuamos. É só... Agora chega. Você tem razão. Sinto muito. Pula. Olhar aqui primeiro. Ah, eu tô mal de fome. Eu sei, eu também. Bom, eu vou tirar um prato. Vamos passar esse lugar, depois podemos pegar comida. Bom, eu morro de fome, você é o responsável. Não dá para dar a volta. Vamos ter que passar pela usina. Nada, só saco de merda. Só o Dragon e o Diogo. Nem
pensa em pegar a arma e pede pra garota soltar a dela. Agora. Ellie. Faça o que a moça diz. Tá. Espero que estejam perdidos. Não sabíamos que o lugar estava ocupado. Só estamos tentando passar. Passar pra onde? Tá tudo bem. Conheço ele. Esse aí é o meu irmão. Tommy. É você, Joe. Como é que você tá, irmãozinho? Não acredito. Deixa eu te ver. Como você tá velho. Calma. Tua hora também vai chegar. Essa é a Maria. Seja legal com ela. Ela comanda as coisas por aqui. Moça, obrigado por não estourar minha cabeça. É, teria sido complicado, já que você é meu cunhado, né? Todos nós brigamos em algum momento. É. Ellie, não é? É. Por que vieram pra cá? É uma longa história. Vamos levar eles pra dentro. Tá. Tá com fome? Oh, faminta. Alarme falso! São amigos! Estamos sofrendo ataques. Tem muitos bandidos aqui. Tá tranquilo, faz alguns dias. O que é que você tá fazendo aqui? Pensei que te encontraria em Jackson. Tô tentando reativar a usina. Conseguimos fazê-la funcionar. Mas uma das turbinas ficou. Temos eletricidade, Joe. Tivemos. Não dá pra matar aquele. Não dá pra mirar, não. Tá brincando? Vocês têm cavalos. Nós temos muitos. Ei, Tommy, me ajude aqui com isso. Desculpa, eu já volto. Posso? Tá, claro. Ele gosta do seu carinho nas orelhas. Já montou um? Eu já. Quando você montou o cavalo? Em Winston, é um soldado da zona. Ele me ensinou. Olha, se quiser, passemos com ele mais tarde. Seria muito legal. Cadê o consolo do cavalo? Ei, obrigado, Tommy. De nada. Agacha aí, meu irmão. Legal, tá apertando vamos continuar o tour. O botão de agachar aqui pra ver se dá pra ver o consolo do cavalo, mas ele não agacha, não. Nem mira, nem agacha, nem porra nenhuma. Não dá pra ver o consolo do cavalo, não. Vai pra casa com a sua família. São só mais algumas horas, eu acho. Tá bem, tá. Vai com calma. Abre essa porra aí, rapariga. Abre aí. Maria. Vai em frente. Estamos na sala de controle. Steve vai ligar ele de novo. Quer dar uma conferida? É, prefiro comer com a Ellie. É o meu turno mesmo. Eu vou. Vou com você. Vá com a Maria como um bom. Vem, Ellie. Deixa os rapazes aí. Eu vou mandar o Tommy. Atenção. Vem. Essa vai ser a sexta vez que eles tentam reativar as turbinas. Estamos aqui há uma semana, mas parece uma eternidade. Pô, cara. A foda quando a live cai é que o delay aumenta, meu irmão. Caralho. Porra. Eu tenho uma coisa pra você. O quê? No ano passado eu fui ao Texas, pra casa. A maioria das nossas coisas não estavam mais ali. A maioria. Uma foto da filha dele, quer ver? Tá aqui. Tá meio apagada, mas ainda parece boa. Tiger Woods é um atleta. Não precisa. Certeza? Por quê? Não precisa. Ok. Eu vou guardar pra você. Tommy.
Quero falar com você. Em particular. É, ok. Deixa eu dar uma olhada no meu pessoal. Vamos. Só achei paia porque não dava pra ver o consolo do cavalo. Tem nada aqui pra gente furtar, não? Lá na bolsa não tem nada pra nós roubar. Parada aqui. Bora. Vai no PC, os três. Dá um F5 aí então, Eduardo. Não sei o que falaram pra você, mas você tem que ver a cidade. Já temos mais de 20 famílias. É a Maria e o pai dela. Eles criaram esse lugar para ser autossustentável, como na agricultura, pecuária. Lembra que achamos que ninguém podia mais viver assim? Bom, estamos vivendo. O que fazem pra se proteger? Os adultos se revezam vigiando o perímetro. Temos até um portão eletrificado. Quando a usina funcionar. Mas você não tem medo das coisas infectadas, né? Tem, não tem. Esse é o mundo em que vivemos. Talvez não tenha que ser. Você parece a Marlene. Esses dois gênios vão reativar esta usina. Conseguimos dessa vez. Nossa. Você não acredita? Eu não disse isso. Aposto um milhão que funciona. Claro. O cara tem a voz do pai do Chris, velho. É a voz do pai do Chris. Fala aí, viado, de novo, pra nós ouvir. Tem uma mesinha aqui pra melhorar a arma. Acho que esse lugar tá bom. Adicione uma mira telescópica à arma. Eu quero a mira telescópica. Putz, tem que ter nível 4, cara. Eu só tenho nível 3. Só tem até o nível 3, Drago. Se eu soubesse, eu não tinha nem gastado minhas... a caceta das minhas engrenagens com essa merda aí. Eu vou aumentar... Queria a mira, cara. Ah, velho, eu queria a mira. Não sei o que é que eu vou melhorar aqui. Eu vou melhorar essa pistolinha aqui, ó. Ah, tem que ter nível.
pílula não é aqui, não. Tem nada a ver com a pílula, não, isso aqui, Diogo. Recarregar mais a... Cara, o certo não deveria ser diminuir o coice da arma? O certo é diminuir o coice da arma. Aqui tá dizendo que aumenta o coice da arma. E aqui o certo é diminuir a dispersão da arma. Será que é erro de tradução aí, cara? Mas o certo é diminuir a dispersão pra arma atirar... Pra arma ser mais precisa, a bala dela espalhar menos e acertar melhor o alvo. E o certo é diminuir o coice, cara, pra arma não subir muito quando você atira. Tá errado essa porra aqui. Tenho certeza que isso aqui tá errado. Tem que ter 100 pílula para aumentar a capacidade máxima da energia. Aqui. Teu celular? Sei não. Balanço da arma. É, isso aqui era uma boa opção, cara. Isso daqui, viu? Pra você melhorar o balanço da arma, cara. Pra ele não ficar tremendo a porra da mira. Mas eu vou melhorar isso aqui, velho. Não quero nem saber. Eu queria colocar a mira, velho, nessa arma aqui, mas não dá. Para a esquerda, cuidado. A boca, viado. Deixa aí, boiola. Ok, assim tá bom. Bora, cara, tava levando a gente pra onde? Prontos, tá pronto? Vai em frente, liga, vamos lá. Caramba, conseguimos, garoto. Isso é impressionante. Parece que perdeu 2 milhões de dólares. Ótimo. Vamos começar. Que equipe você tem aqui, hein? São gente boa. Aqui é uma segunda chance para eles. Uma segunda chance para todos. Por que saiu de Boston? Estou em uma aventura, irmãozinho. Acho que tem a ver com aquela garota. Tem tudo a ver com aquela garotinha. Bom. Vai, me conta. Ela é imune. Mas aqui... Eu vi ela respirar esporos que acabariam com vários homens. E nada. Eu também não acreditaria. Mas posso mostrar. Tudo bem. Acredito. Por que trouxe ela?
Eu tinha que entregá-la para os vagalumes. Bom, você é amigo deles. Você termina o trabalho e coleta todo o pagamento. Eu não vejo um vagalume. Mas você sabe onde estão. Eu não estou pedindo muito, Tony. Só quero alguns equipamentos. O suficiente para ir embora. Por que acha que eu faria isso com você? Não é por mim, Tony. É por sua maldita causa. Minha causa é minha família agora. O que você está pedindo não é tão fácil assim. Porra! Pede para Maria mandar alguns dos seus amiguinhos fazer isso. Eles têm famílias também. Tommy, eu preciso disso. Quer equipamento? Legal. Mas eu não vou ficar com essa garota. É assim que você me paga, é? Pagar? Por todos esses anos que eu cuidei de nós. Cuidou? Chama isso de cuidar. Eu só tenho pesadelos daqueles anos. Você sobreviveu graças a mim. Não valeu a pena. Eu trago a cura para a humanidade. Você quer brincar de irmãozinho irritado? Nós não estamos em casa. Coloque as mãos em mim de novo. Isso não vai acabar bem. O que foi isso? Estamos sendo atacados. Ainda lembra como matar, não é? Vai deixar o outro jogar, não, é? Merda! Bandido! Pegue ele! Pegue ele! No prédio! Sai da frente! É meu irmão, Diogo. Valeu. Opa! Meu irmão mais novo, cara. Cadê o cara que tá atirando na gente? É aquele ali? Oh, merda. Anda, babaca. É, eu acho que... Não. Filho da puta! Vai morrer na porrada, vai morrer na porrada. Ah, não, ele aqui é o irmão do Joel. Olha o cara aqui. Ah, é, vagabundo, olha o que é que tem pra tu aqui, ó. Bota pra frente aí. Filho da puta! Toma! Porra, velho! Atirei na cabeça do cara! Vai mentir pra lá, meu irmão. Olha isso, velho. Dei dois tiros no cara, um na cabeça. O cara sabe, eu vou te matar na porrada, meu irmão. Eu vou te matar na porrada. Filho da puta. Isso é um doido. Ah, o filho de uma rapariga tá de colete. Por isso que esse velho desgraçado não morreu. Eu gastei minha munição à toa com esse... Com esse velho. Olha, mano. Toma, pau no ar.
bandido! Pegue ele! Não deixe ele entrar no crédito! O cara tá de correr. Pior que os caras... Os caras estão de colete, velho. Mirar na cabeça dele aqui. Na cabeça deles aqui, porque eles estão em colete. Foi na cabeça. Toma. Nossa, foi na cabeça que o cara não morreu. Matar na porrada. Vamos pra ponte. Os bandidos estão entrando no prédio. Quero munição, quero munição. Foi dele. Bomba de fumaça melhorada. Não quero melhorar a bomba de fumaça, cara. Eu quero é... munição para aquela pistolinha malvada. Machado, beleza. Será que esse machado é mais forte? É pra ser, né? Sai da frente, lourão desgraçado. Pô, será que tem um cara aqui? É não, aqui é amigo. Esses caras com capacete amarelo são amigos. Putz, mano. Pior que só eu mato os caras, velho. Só eu que mato os caras. Esses cabeça de rola que estão aqui não ajudam em porra nenhuma. Cabeça, pra não ter escapatória. Nossa, mano, eu acertei, cara, na cabeça dele. Se ele levantar, é mentira, cara. Nossa, meu irmão, o cara leva um tiro na cabeça e levanta como se nada tivesse acontecido. Aí não tem condição, né, meu amigo? Não, desce não. Vai morrer na porrada. Vem. Se esconde não, babaca. Puta que pariu. Eita porra. É a mesma coisa que nada mesmo. Olha
vai jogar a granada pra lá. Eu vou te matar na porrada só porque tu jogou fogo em mim. Volta, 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 volta que eu tô morrendo. Vou puxar chumbo grosso pra eles agora. Agora é chumbo grosso. Nossa, mano, tô morrendo de novo. Cuidado! Vem, vagabundo. Esse foi o último dos filhos da puta. Temos que pegar as garotas. Estou atrás de você. A mira não vai mais para... Bora, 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 que o bagulho tá ficando. Você viu isso? Na cabeça, pra não ter escapatória, né? Pra não ter escapatória. Mata o cara aí, meu irmão. Vocês vão esperar eu matar mesmo? Munição marota aqui, ó. Boa, moleque. Deu munição pra aquela pistolinha malvada lá. Aquela pistolinha. Essa Magnum aqui é malvada, cara. Um tiro na cabeça e o cara vem a óbito. Tem mais munição aqui não nessa porra. Eita, porra, tá lotado. Pô, a live deu uma caída aí, cara. Sempre cai, velho. Essa minha internet aqui que... Tommy! Eu tô bem! A garota tá comigo! Essa foi por pouco. Ainda bem que eu não gastei minha munição. Tudo bem? Tá, tá. Eu tô bem, eu tô bem. Joel! Oh, cara, eles estavam vendo de todas as direções. Então a Maria disse, temos que correr. Aí derrubamos umas mesas e um cara gigante devagar, entrou com uma escopeta. Escuta, então... aí, você tá ferida? Não. Que droga. Preciso falar com você. Mas de jeito nenhum. Fala pra ele encontrar outra pessoa. Maria, não posso ficar com esse peso na consciência. Faz ideia de quantos homens perdemos aqui? O que tá acontecendo? Alguma coisa a ver comigo? Falamos sobre isso depois. Ele disse onde é o laboratório? Falamos sobre isso depois. Mais tarde. Certo. Tá jogando BF4 e me ouvindo. Eu duvido muito, viu, Genevieve? Eu me transformo numa dessas viúvas, tá? Preciso fazer isso. Duvido muito, Genevieve. Não sei mais o que dizer. Maria. Vamos lá. Você, se alguma coisa, qualquer coisa acontecer com ele, a culpa é sua. Agora pronto, temos que tomar de conta da menina e tomar conta desse lourão barbudo, cheio de cabelo tá no cu. É, eu sei. Vou levar essa garota aos vagalumes. Tem que tomar de conta dela e dele. Melhor assim. Isso pode gerar algo muito bom.
Tenho que falar com ele. Pois eu olho o Geneco. Deixa eu responder aqui. Eu não ouvi. Joel! O que? O que foi? A sua garotinha pegou um dos cavalos e fugiu. Droga. Pra que lado? Vamos! Acabei de vê-la saindo daqui a cavalo. Volta pra dentro. Ajuda os outros. Porra, ela fugiu, cara. Calma, calma. Toma cuidado por aí. Era só o que faltava. Ali. Tá vendo? A mina fugiu. Droga. Cheio de merda aberta no meu celular. Ah, the kids. Das marcas. Vai, vai, vai. Pula não esse cavalo. Ela não pode ter ido muito longe. Vamos encontrá-la. Não esquenta. Ela sempre faz essas coisas? Nada desse jeito. Não sei o que está acontecendo. Ali, mais pegadas. Ok, ótimo. Ora, o cavalo dá um pulo, né, cara? Pra gente poder dar um pulão aqui. Não dá pra ele pular, não. Pra cá não é. Quantos está vendo? Eles são muitos. Puta que pariu, fudeu. Já volto, eu cubro você. Fudeu. Vai me cobrir? Deixa o cara tirar em mim, não. Vou atirar com essa arminha aqui. Essa armite aqui. Cadê os caras que eu não tô vendo? Pare! Na cabeça, vai. Eu não quero errar, velho. Porque na cabeça é um tiro só. Deixa ele ficar parado. Eu vou atirar. Toma, filho de corno. Vem, filho de corno. Cadê? Thank you.
Cadê o filho quando que tava aqui? Sobe aí. Vai morrer na porrada. Aí tá ele! Eu vou pra lá. Procure ele daquele lado. Vai morrer no machado, hein? Se vier, vai morrer no machado. Vem, vem, babaca. Vou pegar ele na traiçoeira. Corre, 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 puto. Tem uns caras ali. Sobe aí. Puta merda. Vou te matar na porrada. Não se preocupa não que eu vou te matar na porrada. Vem, vem mais pra perto. Puta que pariu. Solta esse escopeta e vem na mão. Toma, matou o cara com burro na garganta. Cadê o resto? Acho que só tem aquele ali, só. Eu acho. Vou tentar matar ele na caralhada. Vem, corvo, vem. Toma. Esse era o... Não, eu acho, não vi não. Descarregou, nem vi, descarregou. Bota pra carregar aí no carregador do Vice's. Espera aí. Deixa eu botar aqui. Já botou para carregar lá? Foi que disse. Cadê o pai? Cadê ele? Tá com fome, é? Tu tá grávida pra tá desejando, pra tá com desejo? Não. Quem tem desejo é grávida. Deixa eu ajeitar aqui. Nossa, cara, tô tentando equilibrar o celular aqui pra poder ler a caceta dos comentários. Eu tô jogando em tela cheia.
Casos de família, minha rola. Não acredito que tu assiste Casos de Família, não, Diogo. Pronto, equilibrou aqui o celular. Agora resta saber pra onde a meninazinha foi, né, cara? Onde será que ela se meteu? Tem alguma coisa aqui dentro? Nem dá pra entrar aqui. Cadê os cavalos? Vamos, de volta aos cavalos. Ah, os cavalos fogem. Aí quando acaba o tiroteio, os cavalos voltam. Os cavalos entendem, né, a situação. É cavalo adestrado, é só o que faltava. Nem, eles nem chamaram os cavalos. Os cavalos voltaram sozinhos. As pegadas seguem por aqui. Porra, mano. Pula, meu. Porra. Que bug. A área parece limpa. Aqui, eu não vi. Esse pingente vagalume não serve pra porra nenhuma. Beleza, entramos na porra da casa. Tem ninguém aqui não. Vou fazer o rapa aqui, né? Como sempre. Fazer o rapa, ver se tem alguma coisa pra aproveitar, uma munição aqui. Fazer um lifezinho maroto. Subir aquela escada, deve estar lá em cima. Tá olhando aí, né? Garanto o Diogo ser leviado. Vem aqui na câmera.
Ei, Diogo, tu é boiola? Ei, Diogo, tu é boiola, é, mano? Qual é esse jogo aqui? Ah, agora que eu tô vendo, esse jogo aí eu tenho. Isso aqui? Sim. É massa, sucesso. Como é que tu sabe? Tu nunca viu? É que eu vejo sempre play. Como é o nome, então? Eu não lembro. Você tá andando tempo dele. Depois tu joga. Deu terminar. Daqui a pouco eu encerro a live. Parece a casa do filme Invocação do Mal 2. Não sei aonde que tu tá vendo isso. Cadê ela? Ela gritou, tô aqui. Essa casa tá muito limpa, muito arrumada. Alguém mora aqui nessa porra. Tem até um... Tem até um laptop ali. Tem mais andar lá pra cima. Aqui é o banheiro. Tá com mais de... A live tá com... Elas só se preocupavam com isso? Garotos, filmes. Decidir qual blusa combina com qual saia. Que bizarro. Vem, vamos embora. Vamos. E se eu disser não? Você sabe o que a sua vida significa? Hã? Fugindo assim, colocando a vida em risco, é uma tremenda idiotice. Então estamos os dois decepcionados um com o outro. O que você quer de mim? Admita que queria se livrar de mim o tempo todo. O Tommy conhece essa área. Dane-se! Desculpe, acontece que eu confio mais nele do que em mim. Pare de besteira! Do que você tem medo? De que eu termine como Summer? Eu não vou me infectar. Eu posso cuidar de mim mesma. Quantas vezes nós quase morremos? É, acho que estamos indo bem até agora. E agora você vai ficar melhor ainda com o Tommy. Eu não sou ela, sabia? O quê? A Maria me contou da Sarah. Ellie! Eu... Olha aqui, Ellie, esse assunto é muito delicado. Sinto muito pela sua filha, Joel. Mas também perdi pessoas. Você não faz ideia do que é perder. Todas as pessoas que eu gostava morreram ou me deixaram. Todo mundo... Menos você! E não diga que eu ficaria mais segura com outra pessoa, porque na verdade eu só teria mais medo. Tem razão. Você não é minha filha. E com certeza eu não sou seu pai. E nós vamos nos separar. Preparem-se. Temos companhia. Porra, de novo. Tem dois entrando. Já tem mais aqui dentro. Agora fodeu. Vai fazer 2 horas de live já. Eu tô saco cheio já. Pegar umas roupas aqui. Por que ela não pegar umas roupazinhas aqui pra ela? Olha que bug, cara. Olha o bug. Sai daí, retardada. Sai daí. O cara vier, eu degolo ele. Entra aí, trouxa. Vai, vai, vai. Lá vem um outro otário. Vem, otário. Tá com facão. Eu quero pegar esse facão dele. Boa, eu quero esse facão aí. Eu
Se afaste. Toma cuidado. Toma cuidado com o que, seu bundão? Tô vendo ninguém aqui. Procure por ali. Eita porra, vou jogar uma granada neles. Vou encontrar você. Pegou, foi ninguém essa porra, meu irmão. Nossa, cara. Tirou as tripas do cara, velho. Toma. Esse facão é bom, hein. Só pode usar mais uma vez o facão. Nossa, velho. A bomba de pregos arrancou o pé do cara, meu irmão. Eu achei que não tinha servido pra nada. A bomba de pregos é boa demais, cara. Vou montar outra aqui. Tá limpo. Quer ajuda pra subir? Não precisa. A gravação do Battlefield sumiu, cara. Sumiu a minha gravação do Battlefield. Tá de quanto aí, Arthur? Ela tá lá. Ela quem? As crianças vão assistir filmes à noite. Onde é o laboratório deles? É lá fora, Universidade do Leste do Colorado. Vamos, carreiros selvagens. Ellie, desce do cavalo. Devolve ele ao Tony. Vou ficar com um amigo se estiver aqui para você. Vamos, não me faça repetir tudo. O que está fazendo? Sua mulher me assusta. Não quero ela atrás de mim. Desculpa roubar seu cavalo. Volta para a cidade. Vamos conversar, pelo menos. Você me conhece. Já me decidi. Universidade do Colorado. Onde é esse laboratório? Fica no prédio de ciências. Parece um espelho gigante. Não dá para ir. Cuide da sua mulher. Tem lugar pra você aqui. Você sabe. Tá bem? Tô bem. Adiós, irmãozinho. Falou, Dragon. Agora só tá o Diogo aí assistindo e não sei mais quem. Se chama reviravolta. E se você passa pelas jardas, volta pro primeiro touchdown? Primeiro down, é isso. Ah, não, pensei que era UFC. Você tem que jogar algumas vezes. Tudo vai fazer sentido. Nossa, cara, o gráfico dessa parte aqui tá muito. Muito bem feito.
Vamos voltar para a sede. De lá podemos ver a maior parte do campus. Voltar para onde? Vasculhar aqui primeiro. Parece que não tem porra nenhuma aqui. Tem um vaso de plantas aqui. Fique aí, Carlos. Mas que tipo de nome é Carlos? Foi você quem esqueceu de perguntar o nome dele pro Tommy. Ah, eu posso ir a pé e ela vai no cavalo, então. Vou ficar com Carlos. Odeio esse nome. Vem, vem. Me segue, não. Pra trás. Deixa eu vasculhar aqui dentro. Estarei aqui. Uma arma nova? O que é isso? Um lança-chamas? Lança-chamas, cara. Da hora. Lança-chamas, cara. Pra gente sair tocando fogo em tudo nessa porra. Vasculhar tudo aqui, Diogo Boiola. Opa, um facão. Facão mais novo. Dá pra subir? Parece que dá. Vasculhar aqui. Tinha uma vigia aqui. Isso é um bom sinal. Dá pra ir além. E aí, André Luiz, salve, meu garoto. Salve, velho. Tudo beleza, André? Como é que tá, cara? Tudo na tranquilidade. Esses lugares, as pessoas moravam aqui e só estudavam? Mesmo sendo todos adultos? É, estudavam, faziam festas e se encontravam. Descobriam o que queriam fazer da vida. O que queriam fazer da vida? Tenho 60, mas eu ainda tô no terceiro nível, velho. Puta merda, cara. Thank you.
Pronto, agora eu vou guardar aqui capacidade de 30. Isso serve. Um negócio aqui ainda. Beleza, vasculhei o que tinha de vasculhar aqui. Rodrigo, joga DL. Ah, Mario, Super Mario World ao contrário. Eu já joguei esse jogo no meu canal principal. Já zerei já, ô André. Já zerei no meu canal, cara. Tenho certeza, já joguei já. Me pediram já pra jogar esse jogo no meu canal principal. Faz tempo que eu não jogo Mario, desde que meu canal... Deve estar lá no meu canal principal lá, André. Mas eu já joguei, cara. Eu sei que eu já joguei Super Mario World ao contrário. Ele começa lá no castelo do Bowser, né? Aí depois vai. Ele começa do fim e vai pro início. Já joguei já. Precisa de muita gente para as coisas funcionarem. Você acha que tem outras pessoas da minha idade? Não sei. Parece que são corredores. Fique com o cavalo. Vou dar uma olhada. Não, o irmão dele morreu não, Diogo. Tá louco? O irmão dele voltou pra casa dele. Nossa, tá lotado, cara. Eu vou jogar uma bomba neles. Ainda bem que eu tenho, cara. Eu tenho só uma. Deixa eu passar o cerol aqui embaixo pra ver se tem alguma coisa aqui. Não tem nada. O que é isso aqui? Bilhete do painel. Beleza. Primeiro eu vou jogar essa bomba aqui neles, depois eu... Estão aqui dentro, cara. É muito. Um monte de infectado. Fodeu. A bomba não vai pegar todo mundo. Vou tentar pegar o máximo possível. Fodeu. Olha o tanto, cara. Porra, sai fora, meu irmão. Vou tocar fogo em vocês, vem. Droga. Sai, porra.
Toma. É isso aí. Essa armazinha de fogo aqui é boa, viu, cara? Seria melhor ainda se ela fosse infinita. Já pensou se ela fosse infinita, cara? Como Ei, seria? Eu tava pensando. Eu gostaria de ser astronauta. De verdade? É. Você pode imaginar, Stanley. Vou vasculhar lá em cima, ver se tem alguma coisa. Só tô dizendo. Opa! Dropou aqui. Vasculhar aqui. O vídeo foi excluído. Que você zerou Super Mario World ao contrário. Manda o link, Rodrigo. Ah, eu tô jogando agora, o André. Pra eu parar aqui, só pra ir lá pegar o link pra você. Errei. Não. Mas o vídeo tá lá, cara, no canal principal. Esse aqui é o canal secundário, velho. Você tem que procurar no canal principal. Rodrigo Santos. Procurar nesse canal aqui, ó. Mas eu sei que eu joguei. Eu sei que eu joguei. Agora, se eu excluir, eu não sei. Se eu excluir a live desse Mario, ao contrário, eu não sei. Mas que eu joguei, eu joguei. Pergunta se o Genevilson é boiola. Genevilson. Pergunta ali, ó. Meu irmão vai te fazer uma pergunta aí, Genevilson. Ei, Genevilson, tu é boiola, é, mano? Não, mas Super Mario World aleatório. Nunca, eu já vi esse Super Mario World aleatório. Eu posso jogar ele depois, nesse canal aqui mesmo. Porra, é, onde é que eu tô, cara? Ah, voltei pra cá. Bota uma ração pra esse bicho aí. Tá aí embaixo. Bem pouquinho. E você? O que você gostaria de ser? Ah. É. Quando eu era criança, botava. Tem ração que tá vazia já? E daí? Cala a boca. O que é isso aqui? Canta alguma coisa. Ah, é um pingo mesmo. Vamos, eu não vou rir. Acho que não. Joy, por favor. Ah, você quer exigir dois logo, né, André? Quer exigir dois logo. Só um, cara. Eu nem tô afim de jogar Mario. Você ainda quer exigir dois? E você mal assiste o meu canal, André. Dificilmente você aparece aqui nas lives. Nossa, velho, olha o Diogo e o Genevilson ali, velho. Um monte de Diogo e um monte de Genevilson ali. Você consegue chegar perto deles? Olha, velho, olha o Diogo, velho.
muito legal. É a primeira vez que vê um macaco? É a primeira vez que eu vejo um macaco. Já deveríamos ter visto alguém? Talvez esses caras sejam discretos. É, talvez. 6:30 eu encerro a live, hein, ô rapaziada. Ei, olha. Não mais. Vagalumes. Dobra? Desceu por quê? Pode entrar aí. Desceu por quê? É, o meu rapaz daí. Aí está. Não se mexe. Tu não joga Dran League, não? Como é? Joga Dran League, não? Nem conheço, nunca ouvi falar. É, tu joga? É. Eu tô jogando agora só online. Ele. É bom. Acho que também fizeram isso. Ah, no celular eu não jogo, não. Tem um gerador aqui. Que é a pura vista, viu? Tá bom pra esse cara. Eu tô jogando, toda noite eu jogo. Eu tô na. Mas tu jogou ele online? Online? Olá. É irmão dele, mas. Dá pra passar aqui embaixo. Manda um salve. Ele não vai mandar um salve pra tu, cara. Tá recebendo visita aqui em casa. Mano, cor. Vou pegar aqui. Mapa do campus da USC. Aprender o papel, aprender isso. Não sei onde é que tem que ir aqui. Além da BR-222, tem a BR... É, André, tem a 222 aqui. Eu conheço só a 222 e a 020. Eu, na verdade, eu moro aqui do lado da 222, ô André. Eu moro do lado da 222 aqui. Tipo, é só subir aqui, ó. Aí eu já saio na 222. Deixa eu ver o que, é que tem aqui. Montar um kit médico é sempre bom. Esporos. Porra, é essa aqui. Agora fudeu. Era só o que me faltava. Tá lotado, cara. 5. Vou tentar matar eles. Vou tentar matar eles. Ó, o primeiro aqui, olha o primeiro aqui que vai pro saco, ó. Pô, não acredito que o outro me viu, não. Ah, viu não. Ele tá vindo pra festa?
Não vai levar a mulher pro salão, pra mulher se criticar, pra ir pro show do Aviões. No Castelão. Showzão doido, quase todo mundo tá indo pra esse show, mano. Só vai quem tem a seda. É o que ele lembra, vai? Levou o senhor lá. Ele ainda ia achar pra tomar conta. Já foi, já voltou? Já, é bem aqui, mas no Rick Jorge. Não tem um cometa ali, um cometa novo que inauguraram? Sei. Entrando aqui, dá pra ir de bicicleta. Na esquerda, né? É, à direita. E ainda aqui pra lá, entrando pra lá, à direita. Não é pra cá não, pra lá. Galpão só filé, a mesa zero bala, macha, marca só filé. Faltou só duas barras e o papel. É, parece que ele é a limpeza. Ele disse que amanhã vem deixar o... Vem deixar o dinheiro pra comprar o papel e as barras. Ele é limpeza. Ajeita a janta pra nós aí, Rodrigo, pra dar uma macarronadazinha. Daqui a pouco. Eita, cuzão, tem um bem aqui. Ah não, tá atrás da parede. Chega aí, né? Até agora tá dando certo matar eles. Matar eles em silêncio. Agora a faca acabou. Acabou a faca, mas só tem um mesmo. Vou matar no facão. Matar no facão porque... Ah não, cara, é o gordão. Vou queimar esse gordão, filho da puta. Queima, estrofe. Queima, gordão. Queima, gordão, caralho. Morreu? Vou atirar de escopeta em tu agora. Ah, caiu, ainda bem. Não sei, André, não faço ideia. Genevius, eu quero que você se foda. O Genevius, você nem falou nada, porra. Tu acha que eu moro nesse... Vixe, tem Rodrigo. Meu ovo, tio. Ei, meu filho, cadê você? Ei, mas tô te ligando, não deu pra mim, não. Eu cheguei agora. Certo. Agora olhar o risco pro cara aí, tu sabe que ela. Que eu tenho que ganhar o dinheirinho, né? Aí eu cheguei em casa fora, mano. Aí eu disse, pau. Aí eu disse, pau, vou ligar pra ele lá pra avisar que não vai dar pra ele ir. Pra onde é e agora que eu tenho que ir? Porque o cara vai passar aqui pra gente comprar o resto das coisas que tá faltando. Tá entendendo? Aí eu disse, eu vou deixar pra ele hoje. Merda. Ele tá levando, mano. É lá que são bordes. Passa aí. Ei, tá bem bonitinho, é tu? Agora eu não caí em pegadinha não, que eu não disse. Eu não disse nada, o André Piroca Fina. Tá ouvindo? 6:30 encerra a live, hein, rapaziada. Vamos as duas hoje. Vamos as duas hoje. Eu tenho que gastar essa porra aqui, cara. Essa merda dessa flecha aqui, eu tô só acumulando essa porra aqui. Tá certo. Pois é, mas eu vou... Foi mesmo. Tá certo. Vasculhar tudo aqui. Bota ele pra ver que ele vai aí que no próximo final de semana aparece aí. Viu? No próximo final de semana. Desse agora não vai dar pra mim não, mas no próximo eu vou. Na próxima semana, bota ele de uma banda ali. Eu converso contigo durante a semana, eu te ligo. Rapaz,
quem apareceu aqui hoje foi o Vitor e a Amanda. O Vitor, a Amanda e o Marcosinho. O Vitor, a Amanda tá lá embaixo. A Ellie tá lá embaixo, me esperando. Oi, ele tá aqui, o Marcosinho tá aqui. Ele quer que eu crie ele, tá para o jeito. Eu torço Ceará, sim, o André Piroca. Ceará perdeu. Eu não vi ela, não. Ela veio aqui. A audiência não foi última. Mas infectado, estou bem. Mas eu não fui, não. Lá está ela. Eu fui, não, não fui. Eu não fui, não. Ou não? De novo? Abra essa porra aí, meu irmão. Eu não pude, Cadê? Não pude. Eu sei, mas o problema não foi esse, não, que é fazer o jeito que eu fiz. É porque eu passei assim na parte toda parada. Que foi? Ontem, corta essa merda aí. Aí é muito casado mesmo. Igual o Tizinho, é muito casado mesmo, mano. No dia da audiência aparece um serviço pra mim. Abre o portão pra nós. Aí eu fiquei. E aí, tá lá. Eu falei com o Rodrigo, não tem nada, agora eu tô com a fação, mas não tem nada aqui. Eu tô sem nenhuma banda. E aí, tá lá. Para de estar xingando o pessoal de graça aí, André. Faz isso não, velho. Aí o Rodrigo foi assustar. Ninguém quer comer a sua bunda, André. Não adianta você xingar. Mas eu só posso ir depois que o cara. Porque eu fui olhar o serviço com o cara aí. Ele quer que eu corte. Ninguém quer comer a sua bunda, André. Mas só que ele não tem que estar faltando papel e as barras. Tá entendendo? O que ela disse? Vai aqui, tem que mexer nessa caceta aqui, ou não? Pra ver se o amigo dele desenrola esse negócio, tá entendendo? Aí eu disse pra ele, rapaz, mas amanhã é domingo. Tá ouvindo? Pra que é essa porra aí aqui? Disse, amanhã é domingo, amanhã tá tudo fechado. Ele, não, mas vamos lá, nós vamos se eu não conseguir, eu deixo dinheiro pra comprar duas barras de ferro, tá entendendo? Aí eu, tá bom, aí eu não sei que hora que ele vai passar aqui. Mas se ele passa. É, dependendo do porque o André quer dar o bumbum pra quem chega na live. Mas eu te ligo, amanhã eu te ligo. Ei, cadê o homem bomba? Tá por aí, não? Boa, moleque. Tenta o portão. Você conseguiu! É, pode passar. Tem que pegar só uma pimadinha aí e volta, né? Uma pimadada. Vem cheirar. Você acha que eles eram vagalumes? Não. É cheio de gente, né? Não, mas... cheio de gente. Aí é complicado. Por que eles teriam infectados tão perto do laboratório? Mas me diz uma coisa. Eu as usava como defesa. Às vezes eles estavam fazendo o mesmo. Ouvi isso. Ele diz assim, rapaz, se eu sair fora com ele. Você tá ouvindo? Ele diz que tem alguma coisa pra cá. Aí lascou. Ei, mas me diz uma coisa. Ele tá junto com ela ainda, ele aparece com ela de sacarou, mano. Sem guardas, sem nada. Tem ninguém aqui. Esperava já ter visto alguém a essa altura. Opa. Vamos entrar. Um lifezinho aqui. Mas... não, mas eu tô entendendo qual é a dele. Sabe qual é a dele? Ele quer liberdade. Toda hora que quer... Você já foi onde? Que é uma universidade? Não, pelo menos não comandante. Por que não?
Eu tive a Sarah quando era muito jovem. Ah, você foi casada? Por um tempo. O que aconteceu? Por quê? Demais? Demais. Ei, e ele em cima? Teto solar. Energia solar. Só te avisar, viu? Valeu, obrigado, Yas. Valeu, tchau. É. Tá emperrada. Temos que encontrar outro caminho. Talvez possamos passar por cima. Para trás. Passar por onde? O cavalo bateu de cu na... Vou deixar ele aqui. Empurrar isso aqui pra onde? Pra cá mesmo? Ok, não é o que eu tinha planejado, mas certo. Cadê o cavalo? Isso aqui é energia solar, viu? Essa parada aqui. E tem energia que as luzes estão acesas. Sobe não, pô. Conseguimos entrar. Vem, me dá a mão. Muito bem. Valeu. Vamos procurar por aí. Vamos encerrar a live já, hein, cara. Tá 2h30 já. Só ver o que é que tem aqui dentro dessa universidade aqui. Nem umas pílulas não aqui pra... melhorar as armas, mas... Esse lugar parece bom. Não vou melhorar porra nenhuma aqui, eu não...
chave dessa aqui tá aí, né, Rodrigo? Outra chave de quê? Umas engrenagenzinhas. Pronto, rapaz. Era isso mesmo que eu queria. Engrenagenzinha pra melhorar aqui, ó. A perfuração do meu. Da minha espingarda. Aguentar. Tu trabalha, tu estuda de manhã, é? Se tivesse de férias, mas eu ia levar tu pra trabalhar mais, eu te pagava. A completa. Que vai seguir. R$150 por semana. É, e é muito. Não, não tá por fome. Uhul! Mara Gomes! Cura da mão aqui. Ok? Silêncio até descobrirmos o que está acontecendo. Já tá com mil. Já tá quase nos 1.400. Eu tô dizendo que tu vai me ultrapassar, tal. Quando eu voltar, eu tô quase 3.600, tal. Peraí que eu... Sladinho, posso... Acho que é 5 ou é 4. Verde, azul, vermelho, amarelo. Até agora só vi verde, amarelo, azul, vermelho e lilás, eu acho. Roxo. Olha o bug. Olha que merda, cara. Nada útil. Não tem nada aqui, só esse monte de porcaria de médico. Não entendo. Parece que todo mundo fez as malas e saiu às pressas. Talvez nem todos. Não se afaste. Bora subir lá. E agora? Nada aqui. Não tem corpos. Isso é bom, não é? Se descobrirmos onde eles foram. É, galera, eu vou encerrar a live por aqui. Já deu já 2 horas e 40 minutos. De live. Valeu aí o Boela do Diogo, que tá na live desde o início. Eu não sei quem mais tá aí, além do Diogo e do Tauan, né?
Valeu aí, cara. Valeu, galera, valeu. Eu vou fazer ainda, Diogo. Vou fazer ainda, cara. Vou fazer ainda, valeu. Diogo Boiola, valeu, tá uma... Que? Mentira, tá uma. Deixa de mentira, tá uma. Valeu, valeu, galera.